Para vestir a família inteira, moda masculina, feminina e infantil aqui na Chofe. E ó, com promoções incríveis para você. Vamos começar com a linha masculina, tem camiseta polo para você, é R$ 19,99. Tem também calças jeans, dá uma olhada, era R$ 25,99. Era, agora tá só R$ 22,99. Tem cuecas a R$ 6,99. São várias cores para você. Para você fazer aquela academia, jogar aquela bola, tem short para você de R$ 12,99 por R$ 9,99. Camisas de R$ 24,99 por R$ 19,99. E a linha feminina tá maravilhosa, tem lingerie, tem moda para você inteira. E dá uma olhada nessa linha infantil que você pode comprar pro seu filho e pra sua filha. E tem promoção também. Tem blusinha feminina, olha só essa aqui, que coisa mais linda! Só R$ 12,99. Tem legging a R$ 9,99. E tem camiseta masculina com o leãozinho. Olha lá o coelhinho dentro do leãozinho, que legal, vem buscar R$ 12,99. No cartão em até 5 vezes, pode fazer o seu crediário próprio em até 5 vezes. Chofe tá aqui na Anitta Garibaldi 44 e também na Barão em Birigui, número 563. Aproveita e faça suas compras.